A partir de agora, o Santa Cruz Online, em parceria com os portais e emissoras de rádio, passa a apresentar o debate eleitoral com os candidatos a prefeito. Um oferecimento de Óticas Cardeal, porque o mundo é para se ver melhor. Altas Horas Outlet, a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções. Mactal e Macpeças, está chegando o grupo Mactech. Unopar Santa Cruz, agora com cursos semipresenciais na área da saúde. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Viana e Moura, morar bem ficou mais fácil. E Mercadão, o supermercado da cidade. O espetáculo da democracia está no ar. Olá, muito boa noite, é um prazer muito grande estar abrindo agora o primeiro debate de uma série de debates, uma série de eventos que estamos promovendo através do Santa Cruz Online, das emissoras e portais parceiros, abrangindo a audiência de toda a nossa região no nosso potente streaming. A partir de agora estamos juntos e vamos sim contribuir com a democracia, contribuir com a escolha da população no processo eleitoral 2020. Hoje estamos juntos e damos início à sequência de debates realizados pelo portal com os candidatos a prefeito da cidade de Taquaritinga do Norte. Hoje temos no estúdio os candidatos a prefeito de Taquaritinga. Eu vou pedir, inclusive, para o Elivaldo já mostrar aqui os candidatos, tá certo? Daqui a pouco nós vamos ter o cumprimento de cada um dos candidatos. A gente lembra, desde já, enquanto o Elivaldo mostra ali os candidatos, que esse debate está sendo realizado pelo Santa Cruz Online e tem a minha apresentação, né? Os eventos estão sob a organização do advogado e comunicador Ralph Lagos. Tem na comissão julgadora, para acompanhamento do debate, os advogados Oséias Cabral da Silva, Edson Ferreira Teotônio e Vanessa Arruda de Souza. Eles que foram indicados pela OAB de Santa Cruz do Capibaribe para sanar eventuais dúvidas, né, controvérsias, infrações de regras que porventura venham a acontecer durante o andamento desse debate. Quando tiver a imagem da comissão julgadora, passa para a gente, né? Vamos conferir como é que está nesse momento a sala da comissão julgadora. Está ali, ó, os advogados da comissão julgadora, certo? Prontos, né? Para fazer o seu trabalho, né? Isso trazendo aí, tirando as dúvidas e decidindo, inclusive, sobre a mediação do debate. Então, a comissão julgadora tem autonomia, né, em várias decisões. Esse é o modelo que nós temos, né, e que foi apresentado, então, às coligações. Aqui nos estúdios, confirmadas as presenças, né, como vocês viram já, dos três candidatos que concorrem ao pleito em Taquaritinga do Norte, são eles o candidato Jane Marruda, do PSD, Fábio de Jairo, do MDB, e Ivanildo Lero, do PSB. Esses são os candidatos e você pode acompanhar esse debate, está acompanhando agora, através do Santa Cruz Online no Facebook e no YouTube. Estamos ao vivo pela fanpage do blog do Ney Lima. Estamos ao vivo pelo Caruaru do Face, espia aqui, né? Milhares de seguidores nos acompanhando nesse momento, ao vivo essa transmissão, através do Caruaru no Face. Estamos ao vivo pela Agreste TV, Jardins do Agreste, isso em Belo Jardim, São Bento do Una. Fanpage da Rádio Nova FM, Estação Notícias de Brejo da Madre de Deus, blog do Evandro Lins, TV Atitude Agreste, Portal Comunicação e Mídia de Jataúba. Estamos ao vivo também na TV Panelas, na Rede Nordeste de Pernambuco, em Cachoeirinha, na fanpage da Vale FM, TV SB Una, em São Bento do Una. Estamos ao vivo pela fanpage Bodega Nordestina e pelas emissoras de rádio. Você nos sintoniza nesse momento através das rádios Vale FM, Toritama FM, Nova FM de Fazenda Nova, Pará FM e Farol FM. Estamos ao vivo, então, num boom de emissoras para a transmissão desse show de democracia que é o debate eleitoral. Pessoal, antes de começar, daqui a pouco nós vamos ter os cumprimentos dos candidatos, vamos explicar um pouquinho sobre as regras desse debate, certo? Mas eu quero, antes de tudo, agradecer muito a nossa equipe, a equipe do Santa Cruz Online, agradecer a Deus por ter nos dado as condições de estar contribuindo com esse processo hoje. Agradecer às empresas que contribuíram com o nosso debate, se não fosse elas, nós não tínhamos condições de estar hoje apresentando essa estrutura para vocês. Muito obrigado ao meu amigo João, né, toda a equipe da Realize Imóveis Planejados, né, que esteve aqui dando assessoria, assistência na montagem do nosso estúdio. Sign Digital, um abraço meu amigo Emerson. Abraço também a todos da Ótica Cardeal, foi a primeira empresa que acreditou no nosso projeto. Muito obrigado a todos os que fazem a Ótica Cardeal pelo carinho de vocês. Um abraço, Jéssica, um abraço toda a família, do Carlos, né, da Ótica Cardeal.
Viana e Moura conosco também, um abraço a toda a diretoria do Grupo Viana e Moura pela confiança que tem conosco. Café Terral, que é de Taquaritinga do Norte, também conosco. Colégio Integra Mais está conosco também, um abraço a Emanuela, Mirelle e toda a equipe. Mactal, grande abraço ao pessoal da Mactal que está sempre conosco também. Mercadão, Unopar, Porfírio Calçados e Espaço do Calçado, um abraço ao meu amigo César. E Outlet Altas Horas, né? Meu cumprimento aqui ao Marcelo, ao Carlos, né? Ao Carlos Massa, o Ratinho, né? Que é um dos envolvidos no projeto do Altas Horas e que acreditam muito, né? Muito obrigado a vocês pela confiança que vocês têm no nosso trabalho. Então estamos aqui, né? Vamos começando os debates, os candidatos já estão aqui. Vamos ter nesse primeiro momento, aquele momento em que o candidato se direciona aos seus eleitores, tá certo? Com a sua mensagem inicial no debate, né? Os seus cumprimentos. Nesse momento, nessa parte do debate, o candidato terá um tempo de um minuto para as suas considerações iniciais. Então, eu já começo, certo? Fazendo o sorteio da ordem dos candidatos que estarão se apresentando nesse primeiro momento. Vou pedir aqui para... Acho que a câmera dá para mostrar, né? Dá tranquilamente. Isso aqui é a nossa urna, tá certo? Aqui, ó, foi feito exclusivamente para o debate. Na verdade, ela já está aqui há 4 anos esperando. Ela foi usada no debate do ano passado. Candidato Fábio de Jairo, tá certo? É o primeiro que eu vou colocar aqui na urna. Vou fazer essa colocação apenas uma vez, porque os mesmos papéis, eles vão ficar na urna e vão sendo sorteados. Depois a gente volta com eles na urna para dar sequência. Candidato Ivanildo Lero. E o candidato Jânio Arruda, certo? Então, os três candidatos a gente coloca agora e vamos fazer o primeiro sorteio do debate que vai definir o cumprimento inicial, né? Apenas a abertura. Está começando agora e tem muita coisa pela frente. Daqui a pouco eu vou explicar um pouquinho mais em relação às regras desse debate. A gente começa com um tempo de um minuto para as considerações iniciais com o candidato Jânio Arruda. Candidato, muito boa noite e muito obrigado pela sua presença aqui hoje. O senhor tem um minuto. Boa noite a todos. Eu inicio agradecendo a Deus a oportunidade de estar aqui neste momento para poder tratar dos assuntos de alto interesse de Taquaritinga do Norte. Quero dar o meu boa noite a todos os candidatos, a todos que nos assistem nesse momento. Eu sou Jânio Arruda e fui prefeito do município de Taquaritinga em 3 oportunidades. Fui o vereador mais votado de Taquaritinga também. E estou, mais uma vez, candidato a prefeito do nosso município para fazer as transformações que Taquaritinga deseja. Por isso que eu quero dirigir o meu boa noite a todos de Taquaritinga do Norte, a todos os eleitores, a todas as pessoas que têm contribuído para o engrandecimento da nossa terra, da nossa querida Taquaritinga do Norte. Nós temos a certeza absoluta que estamos no caminho certo. Ok, após a fala, né, os cumprimentos do candidato Jânio Arruda, o segundo sorteado, candidato Fábio de Jairo. Passa a palavra agora com o tempo de um minuto. Fábio, muito obrigado pela sua presença aqui. Bom, eu gostaria de começar, evidentemente, agradecendo a Deus pela oportunidade de estar aqui presente, a você, né, a todos que fazem parte dessa empresa. Dar boa noite também aos demais candidatos, dar boa noite a você que nos acompanha, sobretudo você de Taquaritinga, que está desejoso de saber das propostas que devem ser debatidas para o nosso município. Essa é a nossa proposta. Eu fui policial rodoviário durante 25 anos, me aposentei e estou aqui pronto, preparado para administrar esse município que eu tanto amo. Então eu convido a cada um de vocês para que interajam, analisem e vejam tudo que vai ser discutido aqui nesse debate. Vejam quem é o candidato que vai apresentar propostas. Porque Taquaritinga merece, acima de tudo, ser bem administrada. E esse é o nosso propósito. Fazer uma administração competente, voltada para o povo. Eu agradeço a todos a participação nesse momento. Ok, ouvimos então as palavras do candidato. Vamos então para o terceiro candidato. Nesse caso agora não é necessário sorteio. Ivanildo Lero é o terceiro candidato. Candidato também, né? Muito obrigado pela sua presença aqui. Seja bem-vindo. Eu agradeço primeiramente a Deus, a minha família. Também quero parabenizar a família dos candidatos. Quero saudar o nosso vice-prefeito, Gena Lins. Quero saudar a todos os norte-taquaritinguenses.
Acredito que o povo Taquaritinga me conhece como cidadão, como homem que se dedicou a sua vida para realmente melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Então, quero também agradecer a todos que organizaram esse debate e dizer ao povo Taquaritinga que mais uma vez estou aqui, de cabeça erguida e com muita fé em Deus, assumindo o compromisso com o povo de Taquaritinga de só falar a verdade e trazer o bem para o nosso povo. Então, quero, em nome de todos os nossos taquaritinguenses, pedir que nossa união continue realmente e as famílias continuem unidas. Um abraço a todos, que Deus nos abençoe e que tenhamos um bom debate. Ok, vou trazer um intervalo, certo, rápido, são 6 minutos, tempinho também aqui para o pessoal tomar água, uma articulação rápida com as suas assessorias, e em seguida a gente inicia o momento das perguntas entre os candidatos. Vai ser logo após esse intervalo. E nesse primeiro bloco, a pergunta, claro, o candidato será definido por sorteio, ele vai escolher a quem perguntar e essa pergunta terá tema sorteado. Então, daqui a pouquinho, a gente traz esse formato na primeira parte. Lembrar já que logo após, né, no segundo bloco, nós vamos ter perguntas com temas livres. Esse é o formato do nosso debate, eu explico um pouquinho mais sobre eles daqui a pouco, depois do intervalo. Querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal anti-reflexo por apenas R$ 349,99. Já no combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, Psyu, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de 370. Fale com a gente, 992926692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida. Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispomos de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, libras, informática e psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente. Queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. @MactalImportadora.
Semana Maluca Mercadão Supermercados. Atenção para nossas ofertas. Desodorante aerosol Above R$4,99. Bandeja de ovos com 30, R$9,99. Creme de leite mococa 200 gramas, R$2,29. Macarrão pilar fino 500 gramas, R$1,89. Leite Elegê UHT 1 litro, R$4,19. Feijão urbano 1 kg, R$5,99. Flocão Vitamilho 500 gramas, R$0,99. Leite em pó CCGL 200 gramas. O supermercado da cidade. A Unoparque é líder em educação à distância. Lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe. Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções Altas Horas Outlet. Um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819. Ok, de volta então. Vou pedir pessoal virar aqui o retorno para mim, tá certo? Só trazer aqui uma questão que é o seguinte. Nós estamos com uma falha técnica na transmissão, certo? Na nossa conexão de internet. E as pessoas que estavam nos assistindo perceberam que havia uma diferença entre voz e imagem, tá certo? Estamos corrigindo esse problema e, como consta nas regras, havendo alternação, alguma oscilação de internet, o debate prossegue. Estamos ao vivo pelas emissoras de rádio. Você nos acompanha pelas emissoras de rádio. E esse vídeo, essa conexão será restabelecida a qualquer momento. Esse vídeo, inclusive, será publicado posteriormente nos portais envolvidos, tá certo? Mas você que nos acompanha pelas emissoras de rádio vai poder voltar a acompanhar online em alguns instantes. Estamos restabelecendo aqui a nossa conexão. Não houve, na verdade, queda de internet. Foi um sistema, certo, que fez uma diferença do áudio com a imagem. Isso já está sendo corrigido a partir de agora. A gente segue, então, com o debate e trazemos, a partir de agora, o momento em que nós serão sorteados. Trazendo aqui um pouquinho dessa regra para você, o tempo é de 1 minuto para que o candidato faça a pergunta. O candidato opositor dará a resposta sobre o tema que lhe foi perguntado, dispondo do tempo de 1 minuto e 30 segundos. Após a resposta, o candidato que fez a pergunta vai dispor de até 1 minuto para a réplica, furtando ali, trazendo ali suas argumentações, interrogações, e o candidato, o outro candidato, volta a ele para que ele tenha 1 minuto para tréplica. Então, essa é a sequência de tempos que nós temos nesse bloco. Estamos, então, no segundo bloco e trazemos, então, a rodada de perguntas feitas pelos candidatos com temas sorteados. Nessa rodada, eu vou fazer o sorteio prévio para definir o primeiro candidato que fará a pergunta. Ele vai escolher o candidato da resposta e, em seguida, eu vou sortear o tema, tá certo? Vou trazer aqui para a minha mesa a outra urna, onde estão aqui os temas que foram devidamente, inclusive, comunicados a cada coligação. Vamos trazer agora o sorteio do primeiro candidato, só registrando que nós estamos já conectados, não é isso? E Facebook, YouTube, tudo certinho. Nos acompanha aí, assista ao debate. Se você teve queda da conexão e está acompanhando pelo rádio, tem a opção também de nos assistir. Esse link está sendo colocado aí também em todos os grupos de WhatsApp, enfim, nas redes sociais. Vamos ao sorteio do primeiro candidato, que é o candidato que fará a pergunta. Deixa eu trazer aqui com cuidado para não derrubar as coisas aqui. O primeiro candidato é o candidato Ivanildo Lero. Candidato, eu peço que o senhor escolha o candidato que o senhor vai direcionar a sua primeira pergunta.
Eu quero perguntar ao candidato Jânio Arruda. Jânio Arruda, vou escolher agora o tema da pergunta, conforme as regras. A pergunta é sobre turismo. Esse é o tema. Com o tema para a formulação da pergunta de um minuto. Candidato, seu tempo começa a contar. A partir de agora, o senhor fica à vontade. Nós temos uma cidade turista como Taquaritinga. Estamos privilegiados por o nosso clima, por nossas paisagens turísticas. E eu tive a responsabilidade de realmente estruturar a nossa cidade, estruturar de uma forma que trouxe segurança para o nosso povo e cuidei da nossa praça, cuidei realmente em dar estrutura para o turismo chegar em Taquaritinga. Eu hoje posso dizer que através do Festival Café Cultural, nós realmente trouxemos de volta o turista para Taquaritinga. Taquaritinga hoje, eu posso até dizer para toda a região, ela é a cidade que mais atrai as famílias, que mais atrai os turistas para os finais de semana em Taquaritinga. Mas para fazer isso, eu precisei ter a coragem. Candidato, seu tempo foi encerrado. O candidato opositor, ele trará sua resposta dentro desse tema. O senhor tem o tempo, o candidato Jânio Arruda, de 1 minuto e 30 segundos. Esse é um tema muito importante para Taquaritinga. Até porque, nos últimos 20 anos, o turismo de Taquaritinga foi totalmente abandonado. Os hotéis vivem sem ocupação, inclusive nos finais de semana importantes no decorrer do ano. Nós fizemos muito pelo turismo. Nós fizemos, criamos o voo livre, o motocross, festa na serra, circuito do frio e tantos eventos e estruturamos os pontos turísticos de Taquaritinga. Levamos Taquaritinga de uma forma tal que nós colocamos Taquaritinga na mídia nacional, incluindo dentro do turismo, o esporte, a cultura. Nós vamos fazer muito mais a partir de 1º de janeiro. Vamos fazer com que Taquaritinga volte a ser liderança, que Taquaritinga lidere no turismo, que Taquaritinga volte a crescer, a se desenvolver. Vamos colocar, você que está aí me assistindo, Taquaritinga novamente no pódio. Taquaritinga não pode viver no marasmo que existe hoje. Taquaritinga tem vivido dias que parece, na questão do turismo, parece dias fúnebres. Taquaritinga precisa crescer, se desenvolver. Taquaritinga precisa ter um gestor, um prefeito que pense grande, que pense em Taquaritinga para o Brasil. Taquaritinga não pode se limitar aos limites de Taquaritinga do Norte. Taquaritinga tem que ter projeção e assim será. O candidato que fez a pergunta, o candidato Lério, tem um minuto para a réplica. Eu acredito que o candidato Jânio está equivocado. O circuito do frio não foi ele que criou, foi o governo do estado que trouxe para Taquaritinga. Agora, nós sim criamos o turismo em Taquaritinga como nós criamos o café cultural. Desta forma, nós vendemos a nossa cultura, vendemos Taquaritinga para o Brasil. Nós, com responsabilidade, estruturamos a cidade e criamos o café cultural. Por isso, hoje, Taquaritinga é conhecida nacionalmente como a capital do café. Esse foi um grande marco do nosso governo, por isso que hoje, realmente, Taquaritinga, ela atrai tantos turistas, porque nós, com responsabilidade, preparamos a cidade para que os turistas, assim, viessem a nossa querida Taquaritinga. E só se prepara uma cidade, só se faz turismo com responsabilidade e com planejamento. E com planejamento, o prefeito Lero, junto com nossa equipe, estruturamos Taquaritinga e hoje ela é um potencial turístico para toda uma região. Candidato Jânio Arruda, tem o tempo de um minuto para a tréplica. Naturalmente que você que vive em Taquaritinga do Norte, certamente está imaginando nessa cidade imaginária, nesse município imaginário, que da pergunta feita pelo candidato Lero. Nós não só fizemos pelo café, como pelos cafeicultores, distribuímos mudas e produzimos isso. Para você produzir, para fazer uma festa, você tem que primeiro fazer o dever de casa. Esse nós fizemos. Com relação ao circuito do frio,
todos os eventos. O Circuito do Frio é um evento grande do estado de Pernambuco, criado por Jarbas Vasconcelos, no governo de Jarbas Vasconcelos, inspirado no Festival de Garanhuns. Talvez o candidato não saiba nem disso, não saiba nem dessas histórias do turismo. E turismo, se você vê o remendo que tem do calçamento com a praça em Taquaritinga do Norte, você vê a cara da atual administração de Taquaritinga do Norte. Portanto, turismo é com a gente. A gente sabe e a gente vai fazer muito mais. Tenha certeza, você que me assiste nesse momento. Seguindo então com essa parte do debate, eu vou sortear agora o segundo candidato que fará a pergunta dentro de temas sorteados. Candidato Fábio de Jairo, o senhor dispõe do tempo de um minuto daqui a pouquinho, né? Porque eu vou sortear o tema ainda, e antes de sortear o tema, o senhor vai escolher a... Bom, deixa eu corrigir aqui uma questão. Eu errei a regra, não segue sorteio, não haverá um segundo sorteio, né? Na verdade, conforme nós estabelecemos nas regras com as comissões, com as coligações, o candidato que respondeu, no caso o candidato Jânio Arruda, é o próximo candidato a perguntar, tá certo? Então, só corrigindo aqui. O Jânio Arruda é o que fará a pergunta agora e ele tem a opção de escolher um candidato que ainda não participou dessa rodada, ok? Então... Só tem a opção que é o candidato Fábio de Jário, certo? Então, corrigindo aqui, não há nesse formato um sorteio do candidato seguinte. O candidato que respondeu a pergunta é o que fará a pergunta em seguida, conforme está nas regras. Portanto, estou corrigindo aqui. Candidato Jânio Arruda, vou sortear o tema, então, que o senhor vai fazer a pergunta. O tema é infraestrutura e o candidato dispõe do tempo de um minuto para a formulação da sua pergunta. Candidato Fábio, você que é uma pessoa que, como eu, nasceu e se criou em Taquaritinga do Norte, conhece o município todo, as obras de infraestrutura atualmente em Taquaritinga são extremamente falhas. Pão de Açúcar tem um canal que é uma vergonha. E, além disso, em Pão de Açúcar nós temos o mercado público, que é uma obra que não se arrasta aí há mais de 3 anos. Há um verdadeiro abandono nessas estruturas, na infraestrutura em Pão de Açúcar. Eu gostaria de saber se no seu governo, como você faria essa questão do canal de Pão de Açúcar e o mercado público que estão abandonados lá em Pão de Açúcar. Eu acho que é um momento oportuno de a gente colocar, e eu agradeço a todos vocês, é um momento muito importante para a gente fazer essas colocações e cada um falar sobre este assunto. Candidato Jairo, Fábio de Jairo, agora tem 1 minuto e 30 segundos para efetuar a resposta. A verdade é que em nosso município hoje, a infraestrutura é, na realidade, uma calamidade. Além desse canal de Pão de Açúcar e do mercado, né, que se arrasta há tanto tempo, nós temos também o canal da Beira Rio, que na realidade os dois canais, infelizmente, eles estão imundos. Né? As reclamações que nós recebemos é de ratos, muriçocas, inclusive até cobra. Né? Nós temos também nossas feiras públicas totalmente desestruturadas. O lixo virou, infelizmente, e eu sempre faço questão de frisar isso, lugar comum, né, em vários lugares. E na realidade também agora nossas estradas rurais continuam sendo maquiadas. Então, a infraestrutura hoje de Taquaritinga, e aí, no último debate, eu até mencionei que a cara da infraestrutura hoje de Taquaritinga é o trevo de Pão de Açúcar, é aquela rua por trás do Banco do Brasil, com aquele calçamento horrível, né, que quem já passou por ali sabe o que eu estou falando, né, é aquela situação de Vila do Socorro, é a infraestrutura de Gravatá, com vários equipamentos lá que estão deteriorados. Então, lamentavelmente, a infraestrutura hoje do nosso município, ela é caótica. E essa questão específica, candidato, do canal de Pão de Açúcar e do mercado, isso tem que ser página virada. Isso precisa definitivamente ser solucionado, porque não dá para você ficar se arrastando tanto tempo, né, com uma obra que parece ser infindável. Muito bem. O último candidato que respondeu, que é o estamos seguindo agora com a resposta do candidato Fábio de Jari, e o candidato Jânio Arruda, ele tem um minuto para efetuar a réplica nesse formato. Realmente, essas questões de infraestrutura que existem hoje, eu citei aqui as de Pão de Açúcar e o candidato Fábio acrescentou mais outras, eu quero deixar bem claro
para toda a população de Pão de Açúcar que o que não será feito ou que não será concluído, que no caso aqui será feito, porque não tem nada, absolutamente nada lá, nós iremos fazer na nossa administração. Não tenham o menor receio por conta disso. Nós iremos trabalhar para fazer e fazer as obras que Pão de Açúcar precisa, que Taquaritinga do Norte precisa, da infraestrutura. Eu gostaria de saber do candidato Fábio se ele tem essa mesma disposição de fazer essas obras, concluir porventura alguma obra inacabada que exista e dar uma sequência a essa paralisação toda que houve em Taquaritinga, se há como resolver esses problemas nos próximos 4 anos. Candidato Fábio tem 1 minuto para a tréplica. Apresentando documentos, vejam, Taquaritinga tem aqui um orçamento de 2020 em torno de 65 milhões de reais. Muito se fala, inclusive, da questão do asfalto, onde a atual administração tenta jogar apenas para a oposição a culpa por ele não existir. Mas aqui tem um ofício da Caixa Econômica de 2018, onde ela sugere, inclusive, que possa ser feita uma alteração no projeto. Então, nem isso foi levado em conta para melhorar a infraestrutura de Taquaritinga. Já que aquele asfalto não podia ser feito no centro da cidade por conta do que proíbe aqui o plano diretor, ele poderia ser levado para outras ruas, onde a população também seria agraciada com isso. Então, o que resta ao nosso município é que falta uma administração que use os recursos públicos da forma correta. Nos municípios onde isso tem acontecido, nós temos visto grandes avanços. E Taquaritinga não vai ser diferente a partir de 2021, quando nós assumirmos a administração a partir do dia 1º de janeiro. Ok, sequenciando esse giro, o candidato que respondeu agora, o candidato Fábio, ele terá nos mesmos tempos e formatos que direcionar sua pergunta ao candidato que ainda não participou das respostas, que nesse caso é o candidato Ivanildo Lero. Eu vou trazer agora, vou sortear agora o tema pelo qual ele formulará a sua pergunta. O tema é meio ambiente. Candidato Fábio, o senhor tem o tempo de 1 minuto para formular sua pergunta. Candidato, Taquaritinga é um município verde por natureza. Sofremos em 2016 com uma grande queimada e não houve nenhuma ação de reflorestamento por parte da gestão e nem foram tomadas as medidas de prevenção para que outros possam acontecer. Nós também precisamos resolver essa questão dos poços irregulares para evitar a escassez e a contaminação da nossa água. E eu lhe pergunto, sua gestão foi omissa, Cleber. Autorizou, inclusive, a construção de loteamentos sem fiscalização ambiental, onde ocorreram desmatamentos e queimadas em prejuízo da população. Por que tanta irresponsabilidade com o meio ambiente? Veja que hoje nós tivemos uma reunião com o Conselho de Desenvolvimento Sustentável e isso foi levado em consideração, porque os próprios agricultores, o próprio homem do campo, tem pautado esse assunto, que falta a Taquaritinga uma política de meio ambiente. Então eu volto a repetir, o porquê da omissão da sua gestão? O candidato, para efetuar sua resposta agora, candidato Lero, tem um tempo de 1 minuto e 30 segundos. Eu acredito que o nosso governo, o governo Lero, Gena, durante 3 anos e 9 meses, nós tivemos uma preocupação ímpar com o meio ambiente de Taquaritinga. Nós tínhamos um problema, candidato Fábio, e é bom você reconhecer que você sabe da história, que realmente nós tínhamos ali um lixão que ele causava um transtorno quando os vândalos tocavam fogo, que realmente era um desespero. Mas o prefeito Lero, ele teve a preocupação de fazer um estudo e que realmente ter a coragem de investir e desativar aquele lixão. Fiz isso pensando no meio ambiente, pensando na saúde do nosso povo. É dessa forma que eu tenho, sim, responsabilidade com o meio ambiente, porque, escutando a sociedade, eu fiz uma coisa ímpar na história da Taquaritinga, desativei o lixão. Mas, em outros momentos, Vossa Excelência elogiou o prefeito de Turitama por ter desativado o lixão. Qual é a diferença de você elogiar o prefeito de Toritama por ter desativado o lixão e não ter a coragem também de elogiar, ou pelo menos parabenizar, o prefeito da sua cidade que teve cuidado com o meio ambiente e desativou o lixão? É dessa forma, amigo, que eu tenho responsabilidade de administrar a nossa cidade.
O candidato Fábio tem um minuto para efetuar sua réplica. Veja, candidato, você sempre fala, quando toca nesse assunto de meio ambiente, apenas no lixão. E para repetir, já para responder essa sua questão, a diferença entre você e o prefeito Itoritama é que ele fez por livre e espontânea vontade e você fez por livre e espontânea pressão, após uma decisão do Ministério Público cobrar que você assim fizesse. Mas veja, meio ambiente não é só isso. Nós precisamos, na realidade de Itaquaritinga, ter um amplo reflorestamento. Né? Nós temos que pensar em coleta seletiva. Nós temos que pensar, inclusive temos um projeto de uma política fiscal verde que ela vai fazer, vai permitir àquele que aderir ter a redução do seu IPTU. Né? Tem que ter urgente um diálogo com os donos dos poços. O lixão foi desativado, a justiça determinou. Então hoje nós temos que pensar uma forma de Itaquaritinga voltar a ser verde, da água continuar em abundância, né? E definitivamente acabar o problema do lixo, porque saiu o lixão, mas o lixo continua espalhado por todo o município. O candidato Lero agora tem 30 segundos para a tréplica. Candidato, eu gostaria que você realmente tivesse conhecimento do que diz, porque o TAC, todos os prefeitos aqui da região assinou, não só o Itaquaritinga. E para você ver, fui elogiado por o prefeito de Itaquaritinga na desativação do nosso lixão, porque isso é compromisso, isso não é picuinha política. Agora, infelizmente, você vem dizer que realmente desativei o lixão por causa do TAC do Ministério Público. Então, diga a mesma coisa do prefeito Itama, eu desativei o lixão porque eu penso no meio ambiente e tenho amor à minha cidade. Não é diferente. Vamos continuar cuidando da nossa cidade. Isso é para você ver. Nós hoje também já recebemos o ICM Verde, porque nós temos, sim, o compromisso de levar todos o lixo que é recolhido em Itaquaritinga para um aterro sanitário. Hoje, nossa cidade, ela é mais limpa, candidato, do que nunca foi, porque o lixo que é recolhido, ele vai para um aterro sanitário. Não mais fica em Itaquaritinga em um lixão. É bom você ter conhecimento que realmente todos os prefeitos assinaram. Ok, então a gente vai chegando ao final desse giro, certo? Um giro de perguntas. Vamos ter um outro giro agora ainda com perguntas temáticas, perguntas definidas por sorteio. Só fazendo aqui uma retificação, eu falei agora há pouco na tréplica do candidato Lero que ele tinha 30 segundos, ele tinha um minuto. E ele usou um minuto, né? Porque o nosso painel mostrou o tempo certinho aqui. Foi apenas um erro da minha colocação, mas o Caveirinha me salvou ali, colocou o tempo de um minuto aqui certinho e o candidato utilizou o tempo que tinha, né, conforme estão nas regras desse debate. Muito bem, a gente lembra, inclusive, que nós vamos ter outros debates em formatos como esse e na próxima semana, de hoje a 8, nós vamos ter o debate com os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus. Alguns candidatos já confirmaram as suas participações. Próximos dias, a gente divulga, então, a confirmação dos candidatos, esperando, inclusive, que todos eles confirme. Então vamos ter aqui, quarta-feira, na próxima semana, mais um debate nesse formato com os 5 candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus. Eu vou dar início, então, a mais um bloco, certo, com perguntas com temas sorteados. Nesse bloco agora, nesse giro que nós vamos fazer, o candidato terá que fazer a pergunta a um candidato diferente daquele que ele perguntou no giro anterior, tá certo? Então, vou sortear o primeiro candidato. E ele não vai ser necessário, inclusive, definir a escolha, porque ele só vai ter a opção de perguntar aquele que ele não fez, tá certo? Que ele não fez a pergunta no giro anterior. Sorteando o candidato primeiro, tá certo? Estão aqui os 3 nomes novamente na urna. Candidato Ivanildo Lero começa novamente esse giro, essa rodada, e ele terá que fazer a sua pergunta ao candidato que ele não perguntou no giro anterior. Que nesse caso é o candidato Fábio de Jairo, não é isso? Eu vou sortear agora o tema da pergunta que o candidato deverá formular. O tema é economia. Candidato Lero, começando a valer a partir de agora, o senhor tem um minuto para formular a sua pergunta. Candidato Fábio, eu, como prefeito da minha cidade, o amor que tenho realmente às micros e grandes empresas, eu me preocupo com a economia de nossa cidade. Mas para fazer isso, eu tive a coragem de realmente criar um café cultural para que a gente assim possa aquecer a nossa economia. Junto com o deputado Diogo Moraes, nós duplicamos a PE 160, dando assim uma estrutura
para o nosso município Pão de Açúcar realmente aquecer sua economia. E com essas iniciativas, Taquaritinga triplicou as marcas de café. Gostaria de saber como você pretende ampliar tudo o que fez por a economia de Taquaritinga. Candidato Jairo tem o tempo de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Bom, candidato, eu acho que também é muita apelação você perguntar, porque eu gostaria de ampliar tudo o que você fez. Eu acho que não é por aí. É que a verdade é que a nossa economia em Taquaritinga, ela tem duas vertentes. Né? Ela tem a parte da confecção e tem a parte do turismo. E é evidente que as duas têm que andar em conjunto com prioridade do poder público. Nós temos em Pão de Açúcar a porta de entrada do polo de confecções, que não pode mais continuar sendo apenas uma rota de passagem. Nós temos uma feira ali com vários, né, com vários comerciantes que precisam de um lugar estruturado. É preciso de um lugar onde eles possam vender sua mercadoria. Assim como também temos na sede, evidentemente, a questão do turismo, que não é apenas o café cultural. O turismo em Taquaritinga tem que ser um turismo que atraia o turista. Aquele, para fazer o turista vir durante o ano inteiro e não apenas um final de semana do ano. Nós precisamos estruturar nossos mirantes, sinalizar nossas trilhas, né? Temos para isso o projeto da Rota do Café, temos para isso o projeto da Rota do Cangaço. Tudo isso são projetos que podem ser postos em prática com uma finalidade. Nós estamos falando de economia, então nós temos que gerar emprego e renda. Nós temos que capacitar guias e condutores. Nós temos que fazer de Taquaritinga um município turístico, mas que também tenha na economia de Pão de Açúcar um grande exemplo e uma grande fonte de renda. O candidato que fez a pergunta tem um minuto para a réplica. Eu falo da economia de Taquaritinga com propriedade, até por ser empresário e ter investimentos. Hoje, graças a Deus, por nós termos preparado nossa cidade, hoje a nossa economia alavancou. Hoje a gente sabemos que Taquaritinga não só recebe turista, candidato, final de semana não. Depois do nosso café cultural, todos os dias, Taquaritinga recebe turistas, principalmente os sítios, para ser visitado. Em Pão de Açúcar, todos os dias, as fábricas, os fabricos, todos os dias, têm vendas. Por quê? Hoje nós temos uma coisa que é primordial para alavancar nossa economia. Nós temos segurança. Nós damos segurança e infraestruturamos nossa cidade. Nossa cidade hoje, ela oferece qualidade de vida e tem um atrativo muito bom para que realmente pessoal, venha fazer compra e visitar nossa cidade. É porque nós cuidamos da segurança do nosso povo. É bom que o candidato tenha esse conhecimento da nossa infraestrutura. Candidato Fábio tem 31 minuto para a tréplica. Bom, candidato, eu tenho conhecimento disso até porque eu moro em Taquaritinga desde que nasci. Então, essa terra do faz de conta que você está tentando passar para todos que nos assistem ou nos ouvem, na realidade ela não existe, né? Quem já viajou, quem já teve a oportunidade de conhecer outros lugares, sabe que turismo não é apenas isso que você está falando. Quem vê hoje Santa Cruz, Toritama, como começaram, sabe que Pão de Açúcar também pode se desenvolver. Nós temos, inclusive, que está adormecido lá no plano diretor, que o senhor nunca utiliza esse plano diretor, diga-se de passagem, um distrito industrial que vai de Pão de Açúcar a Gravatá, que ele precisa também ser ativado. Taquaritinga precisa ir em busca de empresas, precisamos oferecer condições para que as empresas venham para Taquaritinga, para criar emprego para nossos jovens, para qualificar esses nossos jovens, né? Porque acima de tudo o nosso compromisso vai ser esse, gerar emprego e renda, riqueza e renda para o nosso município. Ok, sequência encerrada, né? Agora desse giro, nós vamos agora trazer a participação do Fábio Di Jairo, que fará a pergunta a um candidato diferente daquele que ele perguntou no giro anterior. O senhor perguntou a quem no giro anterior? Carlos, eu perguntei a Lero. A Lero. Então, isso. Agora o senhor vai direcionar a sua pergunta ao candidato Jana Arruda. Eu vou escolher o tema para a pergunta. Quer dizer, vou escolher não, né? Eu vou sortear o tema. O tema é saúde. Candidato Fábio, o senhor tem um tempo de 1 minuto para formular a sua pergunta. Bom, candidato, nossa realidade hoje na saúde, ela é lamentável.
Nossas redes sociais estão abarrotadas de denúncias e reclamações pela falta de assistência médica em nosso hospital. Faltam médicos, medicamentos, mães de família que precisam acordar de madrugada para pegar uma ficha nos postos de saúde. Nossos filhos têm que nascer em outro município, porque Taquaritinga, infelizmente, praticamente não lhes dá esse direito. E tem uma coisa que chamou a atenção desde o último debate, é que a população ainda continua querendo saber o que foi feito com os quase 3 milhões de reais que vieram para o Covid. E eu lhe pergunto, como é que o senhor hoje está analisando a saúde em nosso município? Candidato Jânio Arruda tem 1 minuto e 30 segundos para responder a pergunta. A saúde do município de Taquaritinga está totalmente sucateada e abandonada. Lamentavelmente, a gente tem visto isso em todos os momentos. Há 15 dias passados, eu chegava em Taquaritinga às mais de meia-noite, quando uma mulher, nada na cidade, apenas um carro da polícia, e a mulher pedindo socorro. Ela se dirigiu a mim: Jânio, pelo amor de Deus, minha filha está em trabalho de parto, precisa urgentemente vir para o hospital. E ela entrou no meu carro e eu perguntei a ela onde é. Ela disse: na placa. Voltei até a placa, levamos a filha dela, que chegou no Hospital Geral Severino Pereira, candidato Fábio, chegou no Hospital Geral Severino Pereira e foi imediatamente atendida, foi pega uma senha, não tinha médico no hospital e ela foi encaminhada para ter o seu filho em Recife. Saiu de lá de Taquaritinga já há mais de uma hora da manhã e levou uma viagem todinha para chegar a Recife. E dois dias depois eu encontro a mãe da menina lá perto da Câmara Municipal de Vereadores de Taquaritinga e pergunto a ela: e aí, deu certo? Ela disse: foi do jeito que você disse, Jânio. Qualquer lugar é melhor, o atendimento é melhor do que Taquaritinga. Infelizmente, ela foi ter a filha em Recife e teve a filha. Eu perguntei: e o parto? Ela disse: foi um parto normal. Isso é uma vergonha, a gente ter uma pessoa deslocada de Taquaritinga para Recife para ter um parto normal. Candidato Fábio tem 1 minuto para a réplica. Bom, em nossas propostas de saúde, nós temos uma UPA municipal em Pão de Açúcar, que ela existirá sim, porque teremos recursos disponíveis para isso. Médico no hospital, especialidades como pediatria e geriatria, isso é compromisso nosso. Remédios na farmácia, que hoje é uma falta quase constante. E eu gostaria também aqui, inclusive, de apresentar para vocês o que ficou pendente no último debate. Só do governo federal foram quase 3 milhões, gente. Eu que fui questionado no último debate, eu trouxe aqui para vocês verem. Na realidade, 2 milhões 613 mil reais foram repassados pelo governo federal para a Covid, fora o repasse da Câmara. Mas aí, Jânio, o questionamento é que também no seu tempo de prefeito, inclusive um próprio candidato a vereador do seu partido, ele questionou que havia uma medicina, havia médicos, mas que apenas para fazerem cirurgias de pessoas que vinham de outro município. E eu lhe pergunto, isso é verdade? Candidato Jânio, 1 minuto para a tréplica. De jeito nenhum, Isso aí é uma coisa que sempre os adversários procuraram me acusar, mas a gente tinha uma saúde em Taquaritinga que sobrava. A gente tinha as IHs, que era o instrumento de pagamento ao Hospital Geral Severino Pereira, que a gente sobrava, porque eu tinha prestígio. Eu fui lá no Estado, consegui que a gente tivesse mais de 600 IHs por mês, e isso sobrava. E o médico, o doutor Pedro Melo, um cirurgião espetacular, extraordinário, ele fazia as cirurgias e algumas vezes trazia pessoas de lá e fazia as cirurgias também, porque sobrava as IHs de Taquaritinga, porque Taquaritinga tinha um prefeito operoso, determinado e que sabia buscar os recursos. Isso vai voltar a ter. A partir de 1º de janeiro, você que está aí me assistindo, tenha certeza absoluta. Saúde é prioridade. Nós vamos fazer a melhor saúde do Polo das Confecções e uma das melhores do estado de Pernambuco. Ok, finalizado esse giro, o candidato que faz a pergunta agora é o candidato Jânio, e ele fará a pergunta ao candidato Lero, não é isso? Que não foi perguntado, não respondeu a pergunta dele no giro anterior. Vou sortear o tema agora. O tema é educação. Candidato Jânio, o senhor tem 1 minuto para formular sua pergunta. Prefeito Lero, você
Candidato Lero, você tem feito algumas incursões com relação a essa questão da educação, dizendo que a educação de Taquaritinga é mil maravilhas. Isso não vem ocorrendo. Taquaritinga não tem a construção de uma escola há muito tempo. E os estudantes universitários são tratados de uma forma totalmente torpe, sem receber o auxílio que é lei e que é determinado para ser pago aos estudantes universitários. Qual a razão de você não dar atenção aos estudantes universitários e não procurar construir escolas no município de Taquaritinga, tão carente de escolas no momento? Candidato Lero, 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Interessante é o candidato Jânio falar de educação em Taquaritinga. Porque eu acredito, candidato, que realmente nosso governo ele tem um compromisso com a educação. Nós temos, por terceiro ano consecutivo, o melhor IDEB da região. Nós somos, sim, referência na educação. Por quê? Nós ofertamos uma merenda de qualidade, um transporte com dignidade. Nós pagamos o piso nacional dos professores e pagamos em dias. E, além disso, nós temos uma infraestrutura dentro das nossas escolas. Infraestrutura essa que nossas escolas são climatizadas. A gente procura realmente esse compromisso com a educação. Nós temos uma bolsa universitária que ela está em dias, coisa que no seu governo você deixou a desejar. É bom você falar e lembrar do passado, o povo da Taquaritinga não esquece, não. E hoje eu tenho um compromisso com os universitários dentro da Taquaritinga, que estamos sendo contemplados agora através do FNDE, através do deputado Ricardo Teobaldo, que vamos sim, a partir de 2021, dar o transporte para os universitários, que assim vá buscar conhecimento fora dentro da Taquaritinga. E assim também, fazemos um pré-vestibular, onde todos os sábados a gente vamos ter a condição de termos aula em Taquaritinga, na Escola Tempo Integral, em Pão de Açúcar, na Escola José Neto de Guerra. Coisa que você teve a oportunidade e não fez. E hoje, querer falar da educação, que é a melhor do Polo da Confecção, pelo amor de Deus. Candidato Jânio, um minuto para a réplica. Veja só, você que está em casa, você acredita que os estudantes universitários estão satisfeitos de acordo com essa resposta do candidato Lero? Você acredita que a educação do Taquaritinga é isso que está dizendo aí? Você, porque você é quem tem a responsabilidade de consertar todos esses erros que tem em Taquaritinga, porque há 20 anos que não se constrói uma escola em Taquaritinga, fecharam as escolas do município, a merenda é de péssima qualidade, e o prefeito vive dizendo que foi premiado todo o tempo. Isso não tem cabimento. E as pessoas, você que está em casa, que está me assistindo, é quem vai fazer esse julgamento. Quem é que está falando a verdade? Quem é que está dizendo realmente o que está acontecendo em Taquaritinga do Norte? Nós tivemos todas as nossas contas aprovadas pelo Tribunal de Contas e pela Câmara Municipal de Vereadores. Portanto, eu não tenho que prestar mais conta a ninguém disso aí. Candidato Lero, um minuto para a tréplica. Eu acredito que o candidato Jânio já entrou para a apelação. Porque realmente ele agora vem realmente criticar a nota do IDEB. Ele vem criticar a merenda que nós ofertamos. Entra no Ministério Público, candidato, se está tudo errado. Agora você não falou na Bolsa, e eu sempre disse, nós estamos com elas em dias. Agora diga aos universitários se no seu governo você deixou elas em dias. A gente tem que ser transparente, a gente tem que ter amor ao nosso povo e dar as condições que realmente os estudantes merecem. E os universitários, tenho certeza que tudo que fiz e que estou fazendo tenho credibilidade para os universitários acreditar que nós sim vamos dar um transporte com dignidade para que eles vá até as universidades. É dessa forma que eu sempre digo, venham para o debate, falar com vocês, mas vamos falar a verdade e pedir a Deus que me dê iluminação e sabedoria para eu continuar ajudando o povo de Taquaritinga. Você está acompanhando o debate entre os candidatos a prefeito de Taquaritinga do Norte. E essa é a nossa cobertura nas eleições 2020. Eu vou chamar um intervalo e a gente volta com mais dois blocos. Na parte seguinte, nos blocos seguintes, as perguntas serão com temas livres entre os candidatos. Música.
está querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal anti-reflexo por apenas R$ 349,99. Já no combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, tio, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de R$ 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de R$ 370. Fale com a gente, 992926692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida. Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispomos de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, libras, informática e psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente. Queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. Arroba Mactal Importadora. Semana Maluca Mercadão Supermercados. Atenção para nossas ofertas. Desodorante aerosol Above R$ 4,99. Bandeja de ovos com 30, R$ 9,99. Creme de leite mococa 200 gramas R$ 2,29. Macarrão pilar fino 500 gramas R$ 1,89. Leite Elegê UHT 1 litro R$ 4,19. Feijão urbano 1 kg R$ 5,99. Flocão Vitamilho 500 gramas R$ 0,99. Leite em pó CCGL 200 gramas R$ 4,89. Ofertas assim só no Mercadão, o supermercado da cidade. A Unopark é líder em educação à distância, lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe.
Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções. Altas Horas Outlet, um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819-9272-4997. Você viu que a Justiça Eleitoral agora está em todas as redes sociais? E você, já começou a seguir o perfil da Justiça Eleitoral? É o @TSEJUS. De volta aqui dos estúdios do Santa Cruz Online, você está acompanhando o debate entre os candidatos a prefeito de Taquaritinga do Norte. Faça bom proveito desse debate, porque essa é a nossa contribuição para que você, na ajuda para que você escolha o seu candidato, quem vai lhe representar nos próximos 4 anos, você que é da cidade de Taquaritinga do Norte. Então está aqui a nossa contribuição. E eu quero, inclusive, fazer aqui um elogio desde já, certo, aos candidatos. Está cedo ainda, a gente está no meio do debate. Mas parabéns a vocês, certo, pelo nível. A nossa comissão julgadora não está tendo trabalho, certo? Está tudo certinho. Então, o nível do debate, o padrão do debate está, de fato, muito bom, tá certo? Espero que continue assim. É o que a gente está torcendo aqui para que sigamos nesse clima de tranquilidade nessas próximas 2 rodadas, que são, né, as partes mais quentes do debate. É quando as perguntas são feitas com temas livres. O candidato é quem decide aquilo que ele vai perguntar. Eu vou colocar novamente os nomes aqui na urna, tá certo? Candidato Fábio de Jairo. Candidato Ivanildo Lero. E o candidato Jânio Arruda. Só explicando para você que está nos acompanhando que essa sequência, ela segue o mesmo formato da que tivemos, das duas rodadas anteriores, sendo que a única diferença é que não haverá sorteio do tema, tá certo? Mas será exatamente igual no que diz respeito ao giro, no que diz respeito às regras, ok? Tá aqui então a nossa urna. Vou misturar bem aqui, porque da outra vez foi o mesmo candidato sorteado, né? Misturar bem aqui, tá certo? E o candidato que inicia é o candidato Jânio Arruda. Candidato, o senhor escolhe qual dos dois, né, para iniciar essa sequência? Vou perguntar ao candidato Lero. Ao candidato Lero. O senhor tem 1 minuto, então, para formular sua pergunta com tema livre. Candidato, seu tempo vai começar a contar agora. Candidato Lero, você falou aí do turismo e criou uma expectativa que não é a realidade do que acontece no município de Taquaritinga. Até porque o turismo de Taquaritinga, nesses últimos 20 anos, ele só regrediu. Tá, recentemente foi publicado os 20 municípios turísticos do estado de Pernambuco, Taquaritinga ficou fora. O que é que você diz a respeito desse rebaixamento de Taquaritinga ao ponto de Taquaritinga estar lá embaixo no turismo e a gente não ter o orgulho de dizer que mora num município que tem um potencial turístico extraordinário, mas o prefeito não tem o gerenciamento, a competência de transformar o turismo de Taquaritinga realmente em algo palpável e que gere emprego e renda para o povo de Taquaritinga. Candidato Lero, 1 minuto e 30 segundos para a resposta. É uma pena o candidato e ex-prefeito de Taquaritinga, ele mais uma vez não vem mostrar a verdade do que acontece em Taquaritinga. Candidato, na nossa gestão, as manchetes estão aqui, hein? Taquaritinga
realmente Taquaritinga, capital do café, destino de turistas brasileiros e europeus. Mas no seu mandato, as manchetes eram diferentes. Está aqui, aí. Olha aqui as manchetes aqui, aí. Prefeito não paga músicos que se apresenta. É dessa forma que você fazia o turismo da Taquaritinga? Eu faço com responsabilidade. É por isso que eu digo, tenho fé em Deus e vou continuar falando a verdade e tendo carinho para o meu povo. Contra fatos não tem argumento. Eu quero que você mostre e prove contra isso aqui, que está aqui, aí. Isso é no governo Lero. Isso é responsabilidade, isso é respeito à Taquaritinga. Eu não venho aqui criar fatos. Eu venho mostrar a verdade e pedir respeito com minha cidade. Que eu sempre digo, durante o nosso governo, 3 anos e 9 meses, Taquaritinga, ela tem um nome reconhecida nacionalmente, como um prefeito que tem responsabilidade com a cidade, como um prefeito que tem compromisso em levar o nome de Taquaritinga aos 4 cantos do país, mas levar e vender nossa cidade, mas vender nossa cidade de um povo educado, hospitaleiro e um povo que realmente merece ser reconhecido. Então, quero dizer ao povo de Taquaritinga que não envergonhei minha cidade, nem vou envergonhar como prefeito de Taquaritinga do Norte. Candidato Jânio Arruda, 1 minuto para a réplica. Primeiro, o prefeito está nervoso e raivoso e está tentando, o candidato a prefeito, né? E está tentando tapar o sol com a peneira. Eu não respondo a nenhum processo de nada da prefeitura que tenha deixado de pagar nas minhas administrações. Eu sempre paguei tudo em dia das minhas administrações. Mas o que eu quero saber, e ele não respondeu até agora, é o que ele fez no turismo. É o que ele fez com 200 milhões que entraram nos cofres públicos da Prefeitura de Taquaritinga do Norte. E eu quero saber, e o povo de Taquaritinga é que quer saber, onde foi colocado esses 200 milhões de reais até agora. Quero também deixar bem claro para a população que turismo, é preciso que a gente saiba o que é o turismo. Nós vamos fazer um turismo verdadeiro em Taquaritinga. Vamos recuperar Taquaritinga. E a gente tem a fama de saber fazer. Nós sabemos e vamos fazer. Pode contar comigo, você, Norte Taquaritinga. 1 minuto para a tréplica. Eu acredito que quem está um pouco nervoso é o candidato Jânio, quando eu mostrei isso aqui. Você não respondeu. Agora, se você quer saber o que eu fiz do recurso que entrou em Taquaritinga, eu paguei a folha em dias, eu paguei os fornecedores, eu paguei músicos que se apresentaram, eu investi em infraestrutura, eu investi na educação do nosso povo, eu investi na saúde e estou continuando investindo. E fiz turismo, porque eu preparei a cidade, eu iluminei a cidade toda hoje, ela é iluminada com a tecnologia lâmpada de LED, eu trouxe segurança para o nosso povo e eu criei realmente o maior festival cultural da história de Taquaritinga, assim levando Taquaritinga para ser reconhecido nos 4 cantos do município. Eu não fico nervoso não, candidato. Quem fala a verdade está aqui. Quem tem compromisso com Taquaritinga está aqui. Agora, mais uma vez, você foge da pergunta. Eu estou lhe respondendo. O que eu fiz do recurso de Taquaritinga? Assumir os compromissos que um prefeito tem que assumir. Finalizando então esse giro, né? Isso, finalizamos o giro. Vamos agora a outra sequência em que o candidato que respondeu por último, no caso o candidato Lero, pergunta a um candidato que ele não perguntou, aliás, ele pergunta automaticamente agora ao candidato Fábio, não é isso? Não há outra opção, ele pergunta ao candidato Fábio, que não participou desse giro ainda. O senhor tem o tempo, candidato Lero, de 1 minuto para efetuar a sua pergunta. Candidato Fábio, o tempo é livre. Candidato Fábio, falando de turismo, realmente eu reativei a Praça Antônio Pereira, reformamos todo o coreto, demos uma infraestrutura, botamos segurança na cidade, a gente fizemos tudo com carinho. E com mais carinho ainda, a gente criamos o Festival Café Cultural e assim vendemos nossa cidade para todo um país. Dessa forma eu acredito que hoje Taquaritinga sim, recebe turistas todos os dias. E recebe turistas porque nós temos parceria e temos conhecimento de como fazer a coisa certa. Então, dessa forma, eu gostaria que o candidato Fábio ele avaliasse realmente se o café cultural ele realmente trouxe turista para Taquaritinga e hoje nós somos reconhecidos nacionalmente através do café cultural ou ele é contra esse festival. 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Ah, o que é isso, candidato? Eu sou
tão a favor que o seu diretor de cultura, ele não vai me deixar mentir, que esse projeto do Festival do Café, né, ele foi elaborado quando minha esposa foi secretária de turismo. Ele sabe disso, inclusive nós já conversamos diversas vezes sobre isso. Agora, a verdade do turismo de Itaquaritinga, candidato, é que ele não pode ficar restrito apenas ao Festival do Café. Veja, no seu orçamento, quando eu digo seu orçamento, né, da sua administração, um orçamento de 65 milhões, pasmem vocês que apenas 560 mil reais é que estão destinados ao turismo. Como é que você pode imaginar que um município que queira ser turístico, que não está na relação dos 20 municípios turísticos de Pernambuco, ele consiga fazer o que é necessário com apenas isso? Isso é menos de 1% do orçamento do município. Itaquaritinga, com a vocação turística que tem, ter apenas um recurso desse é insuficiente, né? Então, eu, já que a pergunta é a respeito do Festival Café Cultural, evidentemente que eu sou. Tanto sou a favor que o manterei na grade, juntamente com o calendário de eventos, que será um calendário oficial, e que toda a população, todo mundo que entra em rede social vai ter acesso. Porque o turista, quando vem de longe, esse turista que vem de cidades mais distantes, ele se programa. E hoje em Itaquaritinga é impossível um turista se programar porque ele não sabe sequer os eventos que existem no município nos seus períodos devidos. Um minuto para a réplica. Ainda bem, né, que o candidato Fábio, ele reconheceu que realmente a gente estamos fazendo a coisa certa, reconheceu a importância que nós demos à nossa economia, que é fazer turismo, é alavancar a economia. Você vê hoje que nossos bares, restaurantes, nossas praças, nossos pontos turísticos, como a rampa, como os mirantes, realmente recebem turistas, porque nós criamos um festival de Itaquaritinga para vender para o Brasil. Não fizemos como os outros governos, que a coisa veio de fora para dentro. Mas é com responsabilidade que nós fizemos e vamos continuar fazendo. Isso é tão importante que nós vemos até um candidato reconhecer o grande trabalho que nós estamos fazendo em Itaquaritinga e preocupado com o turismo da nossa cidade. Turismo se faz assim, planeja a cidade, prepara a cidade que realmente faz grandes eventos. Eventos se faz também com responsabilidade. E nós sim fizemos e estamos fazendo e vamos fazer muito mais eventos com responsabilidade em Itaquaritinga. Um minuto para a tréplica. Candidato, veja, o senhor mentiu muito hoje pela manhã no evento lá do Conselho das Associações Rurais. E aqui o senhor dizer que eu estou reconhecendo que o senhor está fazendo um grande trabalho pelo turismo, aí realmente o senhor extrapolou o grau de mentira, porque eu não estou reconhecendo. Inclusive, eu estou dizendo ao senhor que eu defendo o Festival do Café porque foi um projeto que eu tive, inclusive, uma participação na criação dele. Então, eu acho que você está muito, muito equivocado. E veja, e você precisa entender o que é turismo. Você dizer que nossos mirantes estão sendo visitados, essa semana, por exemplo, teve um casal, né, de visitantes que faz várias postagens, né, que ele não pôde ir aos mirantes porque não tinha acesso. Então, o único canto onde ele foi na rampa do PP, ele queria conhecer os outros e foi impedido de ir. Por quê? Porque não há estrutura em Itaquaritinga para isso. Então, turismo, gente, para quem viaja, sabe que não é uma festa de final de ano, uma festa, um evento como o Festival do Café. Turismo é muito mais abrangente. Turista é você ter atrativos turísticos no município. Ok, finalizamos até esse giro. Essa foi a tréplica. Só me corrija se estiver errado, essa tréplica. Então, vamos agora para o próximo giro, em que o candidato Fábio Di Giaro fará a sua pergunta ao candidato que ainda não participou dessa sequência. No caso, será o candidato Lero, não é isso? Candidato Jânio Arruda, isso, que não respondeu nessa sequência. Candidato Fábio, com tema livre, o senhor tem um minuto para formular sua pergunta. Jânio, veja, você tem tentado se apresentar como novo, né, e tem tentado se colocar também como um líder. O fato é que quando você tem o poder nas mãos, todos já viram que você muda completamente, né? E o interessante é que sempre coloca pessoas na sua equipe que de fato tratam o povo muito mal, com muita arrogância, né? Principalmente quem é adversário, né? Nas suas administrações tivemos muitos problemas com o lixo. Alunos levavam verdura para fazer a sopa da merenda. Os universitários também não receberam a bolsa, como é o caso de agora. Motoristas não receberam pelas viagens com os alunos. E eu lhe pergunto, como acreditar que você mudou se do seu lado permanecem essas mesmas pessoas que, diga-se de passagem, muitos dos seus companheiros de grupo continuam rejeitando? Primeiro de tudo,
Candidato Jânio, o senhor tem, contando a partir de agora, 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Primeiro que tudo, eu quero deixar bem claro que essas colocações sempre foram feitas quando o candidato Fábio de Jairo participava do grupo que ele se separou porque não concordava mais com eles. E sempre foi intriga da oposição. Eu não respondo por nenhum ato, nem nunca respondi na justiça por ter deixado de pagar isso ou aquilo. Com relação à Bolsa dos Universitários, é até uma oportunidade boa para eu falar sobre isso, porque também fui acusado de não pagar. Quando esse projeto da Bolsa foi criado em 2004. Quando eu entrei na prefeitura, ele nunca tinha sido pago. E eu paguei, fiz um TAC com o Ministério Público, paguei todos os meus meses, que foram 18 meses de administração, eu paguei 25 meses, que eu paguei a parte minha e uma parte do anterior, de quem os dois candidatos aqui que estão no debate eram aliados e viviam lá dentro do governo e não tiveram cuidado com os universitários naquele momento. Mas eu quero deixar bem claro que a partir de 1º de janeiro nós vamos fazer com que os universitários tenham todo o transporte totalmente coberto pela prefeitura. Vamos fazer e vamos fazer com fé, com força. Um minuto para a réplica. Bom, Taquaritinga não pode voltar ao passado, candidato. O que falei, na realidade, ele é do conhecimento de todos. Várias humilhações que existem hoje também aconteciam quando o seu grupo estava no poder. E todos sabem que eu mesmo fui uma dessas vítimas, né? Veja, eu acredito que você já deu sua contribuição a Taquaritinga e o seu lugar já está garantido na história. Mas Taquaritinga precisa ser apresentada ao futuro. Ela não pode voltar ao passado e permanecer muito menos no presente, né? Nós precisamos de uma administração cristã, né? Com pessoas que estejam preocupadas de fato em fazer o bem pelo povo. E uma coisa todos estão aqui notando. Veja, nós estamos aqui, apresentamos diversas propostas. E, lamentavelmente, candidato, você também, dessa vez, veio de novo só para brigar com outro candidato e o outro candidato com você. O povo Taquaritinga cansou disso, gente. Ele quer soluções. E nós temos as soluções. Nós vamos apresentar soluções para vocês. Um minuto para a tréplica. Eu gostaria de dizer, primeiro, que em nenhum momento essa questão vai aferir as minhas condições de ser candidato ou não na opinião do candidato Fábio. Eu sou candidato a prefeito de Taquaritinga e tenho história em Taquaritinga e é por conta dessa história que o povo de Taquaritinga tem me pedido em todos os momentos que a gente volte à prefeitura. Esse é o tema que tem sido gritado por onde eu passo. Volta, Jânio. Por quê? Porque o povo sabe que voltando vai voltar o turismo, o voo livre, o motocross. A gente vai fazer com que a saúde, que é prioridade absoluta nossa, a saúde é a prioridade absoluta nossa, ela vai funcionar. As cirurgias de pequeno e médio porte vão ser feitas todas no Hospital Geral Severino Pereira. Eu tenho proposta e tenho, além de tudo isso, um conhecimento grande para trazer os recursos para Taquaritinga do Norte, o que me parece que os outros candidatos não têm. Ok, vamos então dar sequência nesse mesmo formato, a mais um bloco, certo? Com um giro de perguntas no mesmo critério, né? Com as mesmas características que tivemos até então. Agradecendo mais uma vez aos nossos patrocinadores, aqueles que acreditaram no nosso trabalho, né? Que fizeram com que esse debate viesse a ser realizado. Próxima semana, na quarta-feira, nós vamos ter aqui os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus. Na semana seguinte, os candidatos a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe, os três candidatos já confirmaram a participação. E deixa eu chamar a sua atenção também para o seguinte, você está com a Taquaritinga do Norte, fique ligado no programa Independente de Amanhã, porque nós vamos ter aqui um conteúdo especial com os melhores momentos desse debate, tá certo? Inclusive com representantes de Taquaritinga, pessoas ligadas a cada uma das coligações que vão estar aqui discutindo conosco, debatendo conosco, né? Um debate à parte sobre o desempenho, as propostas, enfim, de cada um dos candidatos que aqui estão. Então fique ligado amanhã às 19 horas, você vai acompanhar no nosso canal, sintonizados também pelas emissoras de rádio, esse conteúdo especial para Taquaritinga que vamos desenvolver no programa de amanhã. Bom, vamos dar sequência, deixa eu fazer aqui
esclarecimento, porque eu não estou vendo aqui redes sociais, tá certo? Mas eu acho que as pessoas podem estar com alguma curiosidade para saber por que os candidatos olham para cima. Eles olham para cima porque o monitor de tempo é um pouco alto aqui, tá certo? Então, eles precisam, quando estão falando, não é procurando raciocínio, não. É olhando o tempo que eles têm para completar a fala, tá certo? Então, isso é comum, certo? Só deixando claro aqui para você entender por que isso acontece. Vou sortear agora, certo? Voltando aqui os três nomes para a urna, o candidato que começa nesse próximo giro, mantendo aí a mesma característica com perguntas livres, né? Temas livres nesse formato. Vamos trazer então, deixa eu mexer aqui de novo, certo? Candidato Fábio de Jairo é que começa a rodada de perguntas agora. O senhor tem o tempo de um minuto para formular a sua pergunta. Queria saber quem o senhor escolhe para ser o primeiro a responder nessa sequência. O candidato Lero, né? Candidato Lero. Ah, isso. O senhor está sabendo da regra mais do que eu. Parabéns. O candidato não pode escolher o mesmo candidato que escolheu no giro anterior. Muito obrigado, viu, candidato, pela ajuda aqui na condução do debate. O senhor tem um minuto para formular a sua pergunta. Bom, candidato, o seu plano de governo da última eleição é um projeto de ficção, um verdadeiro faz de conta. Eu diria até que um estelionato eleitoral. Você prometeu, vejam só, equilíbrio financeiro, equipamentos turísticos como um teleférico, prometeu também um museu municipal, revitalizar o açude de Santo Amaro, câmeras de monitoramento, concluir os canais de Pão de Açúcar e da Beira Rio, uma academia da saúde em Pão de Açúcar, uma escola em tempo integral em Pão de Açúcar, um parque florestal, melhoramentos das estradas de terra, perfurações de poços, enfim. Eu ia levar o restante do debate inteiro só mencionando o que você prometeu e não cumpriu. E eu lhe pergunto, você espera que o povo acredite agora em suas mentiras de novo? 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Interessante é que o candidato Fábio, ele continua no mesmo alinhamento de mostrar o que não foi feito. Mas mostra o que a gente fizemos, mostra aí 70 ruas pavimentadas, mostra as estradas que a gente fizemos recuperações, mostra quantos poços artesianos nós cavamos, mostra limpeza de barragens, de barreiros, mostra que realmente hoje nós temos uma guarda municipal que realmente ela é atuante. Veja o quanto nós melhorou a infraestrutura do nosso município. Então, candidato, você precisa realmente também ter a coragem de nos cobrar o que não foi feito, mas também tem que ter, pelo menos, o respeito de mostrar o que nosso governo fez. Nós fizemos muito. Vá no nosso hospital, veja o quanto nós equipamos o nosso hospital, o quanto nós investimos na saúde do nosso povo. E nosso hospital hoje ele é equipado com equipamentos modernos. Nós hoje, sim, temos uma saúde com dignidade para o nosso povo. Então, eu tenho para dizer a você que nós passamos momentos difíceis. Não posso dizer que aí fiz tudo para o Taquaritinga, mas fiz muito. Fiz muito para o Taquaritinga e com fé em Deus. Vou continuar fazendo porque tenho um compromisso. O país passou por questões financeiras, mas tudo que nós fizemos, fizemos com responsabilidade. Quero dizer a você, candidato, olhe, ande dentro do município e veja o quanto nós investimos em infraestrutura dentro do município. Então, é dessa forma, sim, que o povo vai acreditar, porque eu tenho, sim, um Deus e é o Deus da verdade, o Deus do trabalho. 1 minuto para a réplica. Bom, aqui está a prova de que foram gastos mais de 200 milhões de reais já nessa sua administração, fora, como eu mostrei, quase 3 milhões que vieram para o Covid. E Taquaritinga não mudou nada porque nas redes sociais continuam as mesmas reclamações. E tem mais um ponto que eu queria chamar a atenção da população, que foi inclusive debatido isso hoje pela manhã, nesse encontro do Conselho. É que o seu comitê, ele está localizado em um prédio que foi construído de forma irregular no centro da cidade, desrespeitando o plano diretor, que está embargado, né? Inclusive ferindo, claro, essas normas do plano diretor, que parece que o senhor não gosta muito de cumprir. E o questionamento que eu lhe faço é o seguinte, o senhor está consciente, quando o proprietário desse prédio tentar buscar na justiça o direito, né, até de ser ressarcido, o senhor tem ideia do quanto isso vai custar para o nosso município? Essa forma irresponsável como esse prédio foi autorizado, porque serão as gerações futuras que irão pagar por esse mal que foi feito. 1 minuto para a tréplica. Candidato, se você tem algum problema pessoal com o proprietário do prédio, resolva com ele. Vamos discutir proposta para Taquaritinga.
vamos realmente falar a verdade do que aconteceu em Taquaritinga. Eu não estou aqui para fazer perseguição com ninguém. Agora você falou de perseguição. E agora mesmo já está fazendo uma perseguição ao proprietário do prédio. Ali a justiça já resolveu. E você sabe disso. Eu não entendo realmente por que vocês têm tanta mágoa das coisas boas que acontecem em Taquaritinga. E outra coisa, você precisa ter a realidade do que aconteceu. Você mente, Fábio, você mente quando diz que nós recebemos mais de 3 milhões para o Covid. Nós recebemos 2 milhões e 52 mil reais do governo federal para o Covid em Taquaritinga. Fora isso, 97 mil reais do governo do estado. Procure os números e fale a verdade. Entre eu e você, quem está com a mentira é você. Veja os números do Covid, ou se precisar, eu peço para a Secretaria de Saúde, lembra dar os números. Finalizando esse giro, o candidato, indo ao próximo giro agora, o candidato Lero faz a sua pergunta ao candidato Jânio. E o senhor tem um tempo com o tema livre de um minuto para formular a sua pergunta. Candidato Jânio da Ruda, eu tenho andado na cidade, tenho andado a minha querida Pão de Açúcar, em todo uma Taquaritinga. E o povo tem me chamado do rei do calçamento, porque no nosso primeiro mandato, pavimentamos mais de 70 ruas, fizemos muito saneamento, investimos muito em iluminação e praças públicas. Nós fizemos extensão de rede de água em todo o município. Mas esse já é o nosso quarto debate, que a gente vem e eu faço uma pergunta e você foge dela. Espero que hoje você não fuja. Me diga, durante 3 mandatos de prefeito, quantas ruas você calçou em Pão de Açúcar, ou melhor, quantas você calçou em todo o Taquaritinga, para você ver que você teve a oportunidade de fazer para o Taquaritinga, mas não fez. Só espero que você não fuja da pergunta. Diga quantas ruas você pavimentou em 3 mandatos em Pão de Açúcar. 1 minuto e meio para a resposta. Primeiro, eu gostaria de dizer que o prefeito de Taquaritinga, que é candidato, aqui ele é candidato, né? E já foi bem dito aqui, que ele mente compulsivamente. Hoje de manhã foi um show de mentira que já foi citado aqui. Eu não queria nem citar isso, mas o candidato Fábio já citou aqui. E antes de tudo, eu queria que o prefeito explicasse o seguinte. Se você me disser, tá aqui na Câmara, que é para quem eu estou falando. Tem aqui 22 ruas. Isso aqui é o IPTU de Taquaritinga, que está na rua, né? Para ser pago até o mês de novembro. Diga aí o nome dessas 22 ruas. Não quero nem dar 70. Diga o nome das 22 ruas aí, por favor. Diga aí. Se você disser, aí eu vou dizer, porque você só fala em calçamento e Calabar. Ele é o governo que é direcionado para Calabar. Eu sou aquele que estou aqui pronto, determinado para governar para todos. Para azul, para verde, para rosa, para vermelho. Porque nós temos determinação para isso, nós temos currículo para isso, nós temos conhecimento e eu estou preparado para governar o município de Taquaritinga com propostas. O plano de governo nosso foi construído com as pessoas dando opinião, diferentemente de um plano que não é construído dessa forma. 1 minuto para a réplica. Candidato, se você quer conhecer as 70 ruas, ande dentro da Taquaritinga. Vá no Girimum, vá em Gravatá do Ibiapina, vá em Taquaritinga, no bairro Beira Rio, Zamba, no Marília, vá em Vila do Socorro, vá em Pão de Açúcar. Só de pavimentação asfáltica nós fizemos 18 em Pão de Açúcar. Mais uma vez, você fugiu da pergunta. A pergunta é que você, em 3 mandatos, quantas ruas você pavimentou, principalmente em Pão de Açúcar. Mas você sempre foge das perguntas e quer criar novos fatos. Nós sim pavimentamos aproximadamente 70 ruas. Ande dentro do município, vá na zona rural, que você conhece nosso trabalho. Mas não deixe de perder essa oportunidade. Não perca essa oportunidade, não. Diga ao povo quantas ruas você pavimentou em 3 mandatos, viu? Porque eu só tive o primeiro mandato e tenho certeza que fiz mais do que você em 3. É dessa forma que eu vou continuar trabalhando para o Taquaritinga. Espero que você responda. 1 minuto para a tréplica. Eu quero deixar bem claro que o candidato a prefeito de Taquaritinga, ele pensa que tem autoridade para isso,
né? Ele é uma pessoa realmente que mente compulsivamente, como eu já disse, e de uma forma deselegante. Eu queria... Ele vem mentindo isso há muito tempo e eu venho deixando. Hoje eu quero saber. Diga 70 ruas aí e diga também as que são feitas com parceria sem prestar conta. O prefeito de Itacoaritinga não presta conta das parcerias, nem o dinheiro transita na contabilidade da prefeitura. Ele, inclusive, inventou uma nova forma da Lei 4.320, que é a lei que cobre, que rege a contabilidade pública do país. Ele inventou, inclusive, uma coisa que tem lá, uma forma de tirar dinheiro legal para pagar coisa que não se sabe se é legal, né? Está aí popularmente. Então, eu quero deixar bem claro, que nós temos zelo com a coisa pública. Sua prestação de conta está para ser votada e já vem com rejeição aí. Ok, finalizando então esse giro, vamos agora ao último giro em que o candidato Jânio Arruda fará sua pergunta ao candidato Fábio. Com o tema livre, o senhor dispõe do tempo de um minuto para formular sua pergunta. Fábio, dentro desse tema de gestão pública, você vem de uma origem do serviço público, eu gostaria que você participou das administrações, embora em uma área mais periférica, mas o que é que você acha, o que é que você vê no serviço público, alguém que não presta conta direito, que tem suas contas rejeitadas e fica pousando como se fosse tudo direito, tudo bom, tudo honesto. Na sua administração, você vai primar pela aplicação da Lei 4.320, que rege a contabilidade dos serviços públicos? 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Bom, candidato, eu por 25 anos fui policial rodoviário federal, concursado, né, e sempre fui um cumpridor de leis. Até porque não era nada mais do que a minha obrigação. E como prefeito, não vai ser diferente. Nós temos a responsabilidade com o povo de sermos empregados desse povo. Então, nada mais justo, nada mais correto e nada mais lógico do que um prefeito ter suas contas aprovadas. O que não faz sentido é você administrar um município de tal forma que suas contas sejam rejeitadas. Porque, evidentemente, isso aí implica que você foi um mau gestor. E hoje nós temos aqui esse exemplo na atual administração, onde a primeira conta do atual prefeito já está aí na Câmara para ser reprovada. Então, como policial que eu sempre fui, fiel cumpridor das leis, isso a população de Itacoaritinga, todos que me conhecem sabem, né? Sabem da minha origem, sabem da honra que eu tenho em ter os pais que eu tenho, sabem da educação que meus pais me deram, né? Sabem que são pessoas simples, minha mãe... Uma educadora, meu pai um agricultor, mas que me ensinaram, acima de tudo, a ter caráter e ter correção. Então, esses ensinamentos que meus pais me deram, eu os trago para a vida inteira. Tento fazer isso da melhor forma possível e não será diferente à frente da administração Itacoaritinga. Se é uma coisa que todo mundo pode ter certeza, é que será uma administração transparente, verdadeira e correta. 1 minuto para a réplica. Dentro desse aspecto, que você fará pela gestão pública? E eu gostaria de aproveitar a oportunidade para dizer que eu fui ordenador de despesa em 14 oportunidades, inclusive 4 delas nos cargos que ocupei no alto escalão do governo do estado de Pernambuco, onde trabalhei com o governador Joaquim Francisco, Jarbas Vasconcelos e Mendonça Filho, todas as minhas contas foram aprovadas. Os que estão na prefeitura de Itacoaritinga do Norte já tiveram suas contas e seus problemas graves. A questão da conta do atual prefeito é uma notícia já anunciada há muito tempo. Esta conta dele, de 2017, do atual prefeito de Itacoaritinga do Norte, já foi indicada para rejeição pelo Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco. Portanto, a gente quer, e o povo quer que a gente volte, porque a gente tem as mãos limpas para trabalhar por Itacoaritinga do Norte, com essas mãos aqui limpas para trabalhar pelo povo. 1 minuto para a tréplica. Bom, candidato, diretamente na questão da gestão municipal, o compromisso nosso é de modernizar a máquina pública. Agora, modernizar como? Respeitando folha de pagamento,
trabalhando com funcionários que sejam estritamente necessários, total transparência em licitação, em contrato, em tudo aquilo que diga respeito ao dinheiro. Né? Se eu nunca tive problema, se eu nunca fui, né, lamentavelmente, como no último debate, né, que um acabou sendo taxado de velhaco, se eu nunca fui, se eu nunca passei um cheque sem fundo, então não ia ser agora como prefeito que eu iria jogar minha história no lixo. Né? E nós vamos sim criar um sistema de gestão transparente, onde todas as obras, inclusive, serão monitoradas, estarão à disposição da população, teremos ouvidoria, porque de uma coisa eu faço questão, é que da mesma forma que eu vou entrar, eu vou sair com a consciência tranquila e podendo dormir com a minha cabeça muito fria depois que terminar o nosso mandato. Ok, finalizamos então esse giro, certo? E com ele mais um bloco com perguntas em temas abertos. Deixa eu trazer aqui uma questão trazida a mim pela comissão. Houve um pedido de direito de resposta da coligação que representa o candidato Lero, em relação à declaração do candidato Jana Arruda, que falou em crime contra a administração pública. E a comissão eleitoral então decidiu, a comissão julgadora decidiu então, pelo tempo de um minuto, para o direito de resposta ao candidato Lero. Esse direito de resposta é isolado, não tem réplica nem tréplica, exceto, claro, se o candidato cometer alguma infração na sua fala. Candidato Lero, o senhor tem, então, um minuto para conceder o seu direito de resposta. É dessa forma que realmente a gente mostra para o povo de Taquaritinga que o candidato Jânio, ele sempre está nervoso, ele sempre está procurando realmente atacar as pessoas, demegrir com a imagem das pessoas. Mas realmente aqui nós temos um debate onde tem se o direito ele é reconhecido. Só tenho o que dizer ao povo de Taquaritinga. Eu estou de cabeça erguida, estou tranquilo, tenho minha responsabilidade com Taquaritinga e essa responsabilidade são todos os dias, porque eu faço as coisas por amor para Taquaritinga. Gostaria muito que aqui o debate ele fosse respeitoso, não chegasse a esse ponto. Mas, mais uma vez, o candidato mostra que está nervoso e depois diz que está preparado para administrar Taquaritinga. Não é dessa forma, candidato, que o povo de Taquaritinga vai achar que você está preparado, tentando demegrir a imagem de um gestor, de um cidadão que tem história em Taquaritinga. Tem história como homem público e como cidadão e empresário da cidade. Ok. A gente chega então ao final desse bloco, vou para o intervalo e a gente volta com a parte final desse debate, em instantes. Está querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No Combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal antirreflexo por apenas R$ 349,99. Já no Combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais a armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, Psyu, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de 370. Fale com a gente, 99292-6692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida.
Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispomos de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, libras, informática e psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente, queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. Arroba Mactal Importadora. Semana Maluca Mercadão Supermercados. Atenção para nossas ofertas. Desodorante aerosol Above 4,99. Bandeja de ovos com 30, 9,99. Creme de leite mococa 200 gramas 2,29. Macarrão Pilar Fino 500 gramas 1,89. Leite Elegeu UHT 1 litro 4,19. Feijão Urbano 1 kg 5,99. Flocão Vitamilho 500 gramas 99 centavos. Leite em pó CCGL 200 gramas 4,89. Ofertas assim só no Mercadão, o supermercado da cidade. A Unopar, que é líder em educação à distância, lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe. Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções Altas Horas Outlet. Um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819-9272-4997. Você viu que a Justiça Eleitoral agora está em todas as redes sociais? E você, já começou a seguir o perfil da Justiça Eleitoral? É o @TSEJUS. Você está acompanhando o debate eleitoral com os candidatos a prefeito da cidade de Taquaritinga do Norte. A contribuição do Santa Cruz Online no show da democracia, nesse processo, né, bacana que estamos vivendo na escolha dos representantes que estarão à frente aí dos municípios nos próximos 4 anos. Semana que vem teremos aqui os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus, próxima quarta-feira no mesmo horário. Na semana seguinte, também na quarta, os candidatos a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe. E na outra semana, ali na semana já que antecede o dia da eleição, os candidatos a prefeito de Toritama, atenção, Toritama, vai ter debate também. Então, essa é a nossa agenda aí nos próximos dias, convidando a você de Taquaritinga para estar conosco amanhã
acompanhando o Santa Cruz Online às 19 horas, teremos aqui três pessoas, que será o Bruno, o Júnior e o Paulo, que vão falar conosco sobre a política de Taquaritinga e o desempenho dos candidatos nesse debate. Fique ligado amanhã também no nosso conteúdo. Bom, eu quero fazer aqui já um agradecimento, certo, de forma muito especial aos candidatos, certo, pela forma, mais uma vez, né, chegando aqui ao finalzinho, pela forma como se portaram nesse debate, certo, debate de alto nível, não tenho dúvida disso, que esse foi um dos melhores debates que nós já fizemos, certo, parabéns aos candidatos. Agradecer às coligações pela atenção, certo, coligação Taquaritinga com Liderança, Frente Popular de Taquaritinga do Norte e a coligação Para Mudar de Verdade. A equipe técnica envolvida aqui, tá certo? Vou até pedir perdão se eu esquecer, gente, o nome de alguém, tá certo? Mas estão conosco Elivaldo Araújo, Didinho, Marília, os advogados Osés Cabral, Edson Ferreira e Vanessa Arruda, que estão na comissão julgadora, certo? Acompanhando tudo. A equipe de seguranças, coordenadas por Josenaldo, Naldo Oliveira, é coordenador da equipe de segurança do nosso prédio aqui, das nossas instalações. O coordenador geral do debate, Ralf Lagos. A Ana Lúcia também, vou colocar a Ana Lúcia como coordenadora de corredor. Ela fica aqui do lado, aqui controlando os acessos. Então, gente, muito obrigado. A nossa equipe de designers, os criativos, né, que tiveram preparando, né, tudo isso, a nossa plástica, as nossas vinhetas e comerciais. Muito obrigado a todos, a cada um de vocês, pelo empenho para que a gente chegasse a esse resultado. O Wellington Caveirinha, que está aqui conosco, certo? É responsável pelo tempo. Se não fosse ele, eu me enrolava aqui, porque ele é quem realmente dá o tempo certinho ali para a gente, muitas vezes nem escutando o que eu estou falando, né? Então, parabéns, Caveirinha, também pelo desempenho e muito obrigado pela contribuição que você está dando de graça aqui para a gente. Muito bom isso. Olha, vamos agora às considerações finais. Nesse bloco, cada candidato tem um tempo de 2 minutos para suas considerações. É o momento, viu, candidato, de vocês falarem diretamente ao eleitorado de vocês, deixar sua mensagem à população de Taquaritinga do Norte. Só citando aqui que, conforme as nossas regras, caso haja alguma infração nas falas durante esse último minuto, esses últimos minutos, caberá a mim decidir, certo, imediatamente, pela concessão ou não de eventual direito de resposta, tá certo? Já que estamos aí no último bloco desse debate. Mas claro que esse momento é dos candidatos falarem diretamente aos seus eleitores, à população que fortemente, viu, fortemente nos assiste nesse momento. São milhares de pessoas só nas lives aqui, Facebook e YouTube, pelos nossos canais. E sem contar aí o grande público das emissoras de rádio, Farol FM, Vale FM, Toritama, Pará FM, Nova FM, todas as emissoras que estão nos transmitindo. Eu vou fazer o sorteio aqui, tá certo, que vai definir o candidato que estará, primeiramente, né, fazendo aí a sua consideração. A gente começa, então, com o candidato Fábio de Jairo. Candidato, o senhor tem 2 minutos para suas considerações finais. Muito obrigado, boa sorte no pleito e parabéns pela sua participação. Bom, Ney, eu gostaria de, claro, começar agradecendo a Deus, né, pela oportunidade está aqui presente, a minha família, aos meus amigos, ao meu vice-prefeito, aos nossos 16 candidatos a vereadores, a todos os nossos correligionários, a você, Ney, e todos os demais idealizadores desse debate, né? E claro também, em especial, ao povo de Taquaritinga, que está nos recebendo porque quer mudar de verdade. Nós estamos preparados para administrar Taquaritinga, né? Para fazermos uma administração humana e cristã. Nosso objetivo maior é dar dignidade ao nosso povo, fazer o nosso povo feliz, fazer de Taquaritinga um município para todos, acabar definitivamente com essa guerra de cores que tanto mal fez ao nosso município. Lamentavelmente, temos o candidato do atraso e temos o candidato da mentira, que mentiu mais uma vez na questão do Covid, que está aqui no CNM, mostrando que foram R$ 2.613.894,50. Está aqui, eu vou passar para ele, inclusive. Né? E eles são iguais. Isso ficou provado mais uma vez. E o nosso objetivo é valorizar os jovens, é dar oportunidade a esses jovens em busca do primeiro emprego, valorizar os nossos universitários, respeitar nossos idosos. E finalmente você vai decidir entre quem quer trabalhar e quem, na realidade, já teve chance e não fez. Nós não vamos fazer campanha com baderna, como estamos vendo em nosso município. Nós vamos continuar pregando a paz, a ordem e apresentamos propostas. Propostas essas do nosso plano de governo, que foi elaborado por toda a população.
está aqui presente. Estamos fazendo questão de entregar casa por casa nos nossos porta-portas. Enfim, eu peço o seu voto. Um voto de confiança. Um voto a alguém que de fato ama Taquaritinga, que nunca pensou em deixar de morar nesse município, nesse pedacinho de terra que Deus nos deu. No próximo dia 15, votem no 15. Vamos mudar Taquaritinga de verdade. Ok, fazendo agora o sorteio do próximo candidato que fará suas considerações. Candidato Jânio Arruda. Candidato tem 2 minutos. Desde já, candidato, também muito obrigado pela sua participação nesse debate. Boa sorte no pleito e parabéns pela sua participação. Ney, eu quero agradecer a você, a toda a equipe aqui do debate. Quero agradecer a minha família, a minha esposa Vera, que está sempre nos acompanhando e sofrendo juntamente com a família nesses momentos políticos. Quero agradecer ao meu vice Batata, um homem extremamente trabalhador, forte, determinado e que tem feito um trabalho extraordinário para nos ajudar nessa grande empreitada que nós temos de refazer o município de Taquaritinga depois desses 20 anos pelo avesso. Nós fizemos um plano de governo, está aqui, está em todas as nossas redes sociais, para que todos possam ver e sentir o que está aqui. Foi construído a gente conversando com a população. Foi a população que construiu conosco este plano de governo. Taquaritinga tem um potencial extraordinário. Taquaritinga tem um potencial fabuloso, seja no esporte, seja no turismo, seja no clima, a diversidade de clima que Taquaritinga tem, seja no café, seja na culinária, seja na camisaria. Taquaritinga tem um potencial extraordinário. Por isso, eu convido você que está na sua casa, que é de Taquaritinga, que ama Taquaritinga, para a gente, nós todos juntos, a gente pensar grande, pensar na Taquaritinga do futuro, na Taquaritinga onde o jovem tem a vez. Praticamente uma geração foi embora nesses últimos 20 anos sem conhecer o progresso de Taquaritinga do Norte. Nós estamos comprometidos com as diversas gerações futuras. E vamos construir uma Taquaritinga grande, com potencial, uma Taquaritinga com liderança, uma Taquaritinga no topo, uma Taquaritinga no pódio. Vamos juntos e no dia 15 de novembro, vote 55, Jânio e Batata. Encerrado o tempo, a gente agradece a participação do candidato e, por último, agora, o candidato Lero tem também o mesmo tempo de 2 minutos. Desde já, candidato, também o nosso muito obrigado pela sua participação. Nosso desejo de uma boa sorte no pleito e parabéns também pela vinda, né, ao debate do Santa Cruz Online. O senhor tem 2 minutos. Primeiro, queria dizer ao candidato Fábio que ele vai buscar conhecimento para poder chamar os outros de mentiroso. Esse 2 milhões e 600, Fábio, isso é um aporte financeiro. O que nós recebemos do Covid é outra parte. E quero dizer também ao candidato Jânio que ele aprenda a contar o tempo de gestão do nosso grupo político, que ainda vai completar 18 anos porque teve um atrapalho aí na gestão de Zeca. Mas quero dizer ao povo de Taquaritinga que nós vamos sim fazer o Natal Luz esse ano. Mas agradecer a Deus, agradecer ao nosso Pai Todo-Poderoso, que nos concede saúde, sabedoria, coragem e amor à nossa terra para nós continuar trabalhando por Taquaritinga. Quero abraçar as famílias, quero abraçar todas as famílias de Taquaritinga, desejar muita saúde, muita felicidade, muita paz. Quero dar um abraço à nossa militância, quero dar um abraço ao nosso vice-prefeito. Quero dizer ao povo de Taquaritinga que nosso grupo político está certo e está convicto que nós é trabalho e é vitória. É da vitória ao trabalho, porque nós sim temos a certeza que o povo, que a maioria do povo, aprova a gestão do prefeito Lero, do vice Gena. Então, é dessa forma que eu tenho que agradecer a Deus por ele ter me dado iluminação e sabedoria para administrar nessa cidade. Meu querido povo de Taquaritinga, estamos juntos, forte, falando a verdade e pregando bem ao nosso povo e trazendo desenvolvimento. Então, é dessa forma que o prefeito Lero, mais uma vez, pede a vocês a oportunidade de continuar trabalhando para o Taquaritinga. No dia 15 de novembro, 40 neles, 40 da vitória, do trabalho.
o 40 que trouxe para Taquaritinga. A melhoria na saúde, na educação, no desenvolvimento e respeito com a nossa cidade. Então, que Deus nos abençoe, nos ilumine e abençoe nossa cidade e toda a nossa família. Um abraço, um cheiro no coração de todos. Que Deus assim ilumine nossa cidade e abençoe nossa família. Esse é o Show da Democracia, eleições 2020. Os nossos cumprimentos à retaguarda também nas emissoras de rádio que estão nos retransmitindo. Acompanhe os próximos debates toda quarta-feira no mesmo horário. Beijo no coração de todos. Graças a Deus que tudo deu certo. Estamos aqui e estaremos nos próximos também.